Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at you.
atenção. Cê aguenta. Se eu te olhar desse quicar até o chão. Fala brincando, ó. Esse rebola gostoso, empina me olhando, eu te pego de jeito. Se eu começar embrasando contigo, é taca, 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 taca. Esse rebola gostoso, empina te olhando, eu te pego de jeito. Se eu começar embrasando contigo, é. Não vou mais parar. Cê vai aguentar. Não vou mais parar. Cê vai aguentar. Show me some Brazilian baby, you know I want you. Booty big, sit a glass on me. See my zipper, put that ass on it. Hypnotized by the way you shake it. Somos la resistencia, no la resistencia, no.